Depois que vocês falaram dessa música, né, do Dani Mar e tudo mais, qual foi a primeira música de vocês que aconteceu, assim? Cara, eu acho que é um amor de balada, né? É, fazer um pedacinho É, dela. amor de balada, eu acho que. Aqui em Brusque mesmo foi um estouro, né, vai? Foi. Para de ligar pra mim de madrugada, achando que eu sou seu novo amor. Só que a gente ficou lá na balada. Você pode até estar afim, mas eu não tô. Amor de balada foi uma virada de chave, né? Uma virada, É, né? porque a gente tinha aquela transição de duas crianças, né? Muita gente conhecia o Dani Rafa, os meninos. Ah, aqueles meninos, sabe? Ficou muito marcado na época da Música Segredo. A Música Segredo tocou muito nas rádios, né? Tocou. E depois da Música Segredo, a gente teve aquele período de processo de mudança de voz. Era dois adolescentes, aí tinha que estudar, tinha que, pô, né? Então a gente também não tocava nas baladas naquela época por causa da idade, né? Então, quando tocava, o pai tinha que estar junto, ou um responsável junto. Sim, Então, claro. foi naquela época ali, cara. Daí eu, 18, 19, aí a gente, em 2009 a gente gravou Amor de Balada. E, cara, e aí foi uma música assim que a gente não esperava que fosse dar essa Sim, tocou repercussão. muito bem. Eu Tocou. lembro que tocou muito. As outras duplas tocavam, né? É Inclusive a isso gente aí. tocava, O né? Digão da SC, na época, administrava aqui a Guararema. Né? Eu lembro, ele era Era o diretor da gerente ali, rádio. era diretor da rádio. Então ali a gente levou, ali que a gente conheceu na real o Digão, né? Eu acho que regional, principalmente, né, a nossa região toda aqui, o litoral, a melhor fase que teve de eventos foi essa fase aí, eu acho que É, foi. foi. Das baladas lotadas mesmo e loucura, do povo cantando e Loucura. cantando música boa, né, cara? Não cantando. Eu me lembro assim da gente cantar muito Bruno Marrone em balada, o É povo isso cantando junto, aí. modão, e ainda tava numa transição boa da música brasileira ainda assim, eu acho. É isso aí. É.